É um momento extremamente importante. Tivemos um período de um trabalho muito produtivo, com o Felipe liderando esse trabalho, de 4 anos de muita luta, de muita construção, em que a associação esteve presente de maneira muito forte em Brasília, em que lutas importantes foram travadas. E agora nós temos esse novo momento, com o Molineiro à frente, com o Renato Kim, Paulo Penteado, e novos desafios, novas lutas se colocam na questão da previdência, questão do projeto do abuso de autoridade. Nós não vamos ter sossego, nós vamos ter desafios importantes novamente. Precisaremos estar antenados, mas tenho certeza que esse grupo que dirige a associação saberá reunir as forças da classe, saberá nos representar de maneira extremamente altiva. E eu me sinto muito honrado de ter sido convidado pelo Molineiro para integrar a diretoria de assuntos legislativos e institucionais e me coloco à disposição para colaborar em tudo que for possível. O papel da associação é extremamente importante para que nós possamos representar a classe do Ministério Público, para que ela possa cumprir o seu papel de bem representar e defender a sociedade.